Pescas, Elidio de Araújo, que foi na companhia Ministro do Turismo, Comércio e Indústria. José do Carmo da Silva, no Vice-Ministro da Agricultura e Pescas, Abílio Xavier de Araújo, que foi lá ao encontro com en o Primeiro-Ministro Taorma Tantrua, que é farol dele e terça investe é? Eu investi é um em uma comercial em unidade de rua. Eu fiz isso em 2021, e em 2021, ba vou passa na Iha Parlamento Nacional. Agora, nós estamos em um processo de cenário. Uh, ia se na ne lima na gora ita komesa kokon co halo kontrata ba konsultan sira komesa sira halo na sirne servisu. Depois eh, konsultan sira halo na sirne servisu kondo remata on entrega fila fale ba se na para to bel halo prosesu kona ba roa sirne. Eli du dia rauju hateten tohin loron se katene fatin atau sosa ro komersial ruane no ro ruane ida ida kofolin montante kuaze miliang hat agustino da costa zimen.